Aleluia, estimado telespectador da TV Boa Nova, está no ar mais uma edição do Bom Deus Podcast. Hoje vamos ter a conversa com o ungido do senhor, reverendo Garcia Cafumana, servo do senhor, aleluia. Amém. Como é que está a disposição do amado servo de Deus? A disposição boa, como sempre. Amém, amém. Gostaríamos de saber quem é Garcia Cafumana. É, Garcia Cafumana é... É um pai, é um irmão, é um amigo, é, no seu todo. Onde é que nasce Garcia Cafumana e em que ano? Garcia Cafumana nasceu na província do Cuanza Sul, município da Kibala, Ardeia de Matari, nascido aos 3 de agosto de 1968, no Volgo por causa de algumas situações, tínhamos que diminuir que um ideia. ano, mas mesmo assim não me valeu nada. O que fugimos, depois nos concretizamos, propriamente 67, mas resistido 1968. Em que ano converteu-se a Cristo Jesus? Bem, converti no mês de, de julho, de 1984, posteriormente batizado no dia 18 de agosto de ano de 1984, é, na altura era chamado Paróquia da Samba, atual Paróquia do Prenda, município naquela Eu... município de, de Maianga na altura. Não, naquela altura a paróquia, mesmo onde está a sede atual do município de Luanda, era chamado Roca Samba. Da samba, samba okay. Paróquia da Samba. Okay. Era Samba. Era Samba. Pastor Carfumana, quando é que serve, começa a servir Deus aqui na FPA Bom Deus? Bem, eu posso dizer o seguinte, desde a minha convertência, já no ano de 84, por um motivo de doença, enfermidade, que nos fez converter à igreja, através do meu irmão, bem conhecido Reverendo Alberto Cassenda, inspetor para a África, devido a uma enfermidade que assolava sete anos de, de enfermidade, no qual nós andamos nos quimbandeiros. E fomos no bandeiro que nos marcou, até hoje a gente não pode esquecer dessa história. O que é que aconteceu que Esse nos marcou tanto assim? Esse Quimbandeiro quer dizer que eu mais não sei como é que eu posso tratar o nome dele aqui. Hum, que naquela altura em 83 ele já trabalhava com o computador. Em 1983, Bandeiro já trabalhava com o já computador. Já com o computador, sim senhor, aqui em Luanda, no bairro Catambora. Conheço o nome dele perfeitamente. Como é que se chamava esse Quimbandeiro? Bri-Bri. Também <laughs> já é falecido. E por que é que procuraram este Kimbandeiro? Qual era o objetivo? Bem, o objetivo é para sairmos nessa calamidade que se encontrava o irmão né? naquela altura. Dizia que era perseguido pelos familiares do, do pai, uhum. então e tínhamos que ir procurar essas casas escuras para encontrarmos uma solução. Uhum. E fizemos tudo, assim não conseguimos, mesmo vendo os ditos no computador, uhum. mas o, o senhor Bribi não conseguiu fazer nada. Até quando fomos anunciado a Boa Nova. É, por então, primeiro cristão, daí foi para Bom Deus em memória, Angola. Fernando Angola, Capombayala, mais conhecido, pregou-nos a Boa Nova, toda a casa. Depois, a imposição das mãos, então automaticamente todos nós também ficamos salvos, curados, batizados, e a partir daí... Nós havíamos prometido, principalmente o próprio irmão Alberto Cassenda, Alberto Cassenda havia dito que se posteriormente o Quimbandeiro nos curasse, nós também podíamos ser Quimbandeiro. Okay. Mas como não éramos destinados para este mal, assim o Quimbandeiro não conseguiu nos dar a salvação. A salvação. Logo, a boa nova do Nosso Senhor Jesus Cristo nos curou. Então, e a partir daí, aquilo que nós não fizemos ao mundo, viemos fazer a Jesus, que tínhamos que servir, para também servirmos de testemunho aos outros que estavam na mesma situação. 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 O pastor Cafumana, considera-se como o primeiro milagre que Deus fez na sua vida? Primeiro milagre, perfeitamente. Porque eu, na altura, tinha 16 anos. Em 16 anos eu já estava andando na casa dos quimbandeiros. Tem alguns telhaços no meu corpo que aquilo é difícil de desaparecer. E que o quimbandeiro também, como se diz na gíria, quem anda com o maluco é maluco. Depois do irmão, a mim também tira a camisa. Você também comeu carne de pessoa. Você entrou aonde? Eu não sei. Usou aquele chifre de cabrito, meteu aqui nas costas. Não, está aqui e pronto. Então. Marcou-me muito na minha vida, porque não sei o que seria. Talvez nós já éramos já de fundo, porque com 16 anos, já na casa dos quimbandeiros, então eu acho que com 56 anos que agora eu tenho, era muito difícil chegar até aqui. Só tinha que ser mesmo o próprio Deus que fez esse onde primeiro é que, milagre. Onde é que o reverendo Garcia Cafumana começa o seu ministério? Bem, o meu ministério. Eu inicio nos coros. Nos coros. É, logo depois da convertência fui corista e posteriormente comecei a subir de, de grau, dirigente do coro Aprenda, depois dirigente municipal, na altura samba, samba, vice-versa, depois Maianga. No ano 90 até 1996. Então, como dirigente provincial de, de, do, do, dos coros, a nível de Luanda. É, quer dizer que. No trabalho pastoral? o trabalho pastoral, eu iniciei, fui ungido é, do dirigente provincial de coro, diretamente ao pastor. Eu fui diretamente ao pastor, eu não passei como evangelista, nem né, estagiário, saí logo dirigente dos coros. Como pastor municipal do Lucapa, isso é? Lunda Norte. Na Lunda Norte. no dia 7 de 4 de 1996. Em 1996 começou a servir em Lucapa, o, na Lunda Norte. Na Lunda Norte. Em 1986, não é? É... Que começou a servir em Lucapa? Não, em Lucapa em 96. 1996. 96. Em, em 1996, ainda era uma fase em que Angola vivia o conflito armado. Como é que era servir Deus com guerra no país? É uma vida muito, é muito difícil. E eu aproveito esses microfones para os nossos ouvintes também poderem saber mais ou menos como é que nós viemos atingir. E naquela altura foi muito difícil. Muito, mas muito difícil. A guerra que assolava o país. Muitas vezes éramos emboscados. Já fui emboscado muitas vezes. Aí levar o relatório, locar para o Dundo. E depois, na região do Quango, que me marcou mais, 50 km, Cafufo, Quango, 50 km, mas tinha que fazer... Uma trajetória muito grande, tinha que vir para Luanda, apanhava voo oh. para Luanda, Luanda, Luzamba, só para fugir os 50 quilômetros quilômetro onde, estava o onde estava o inimigo. Então, muitas vezes já fui emboscado, mas saí ileso, e muitas vezes já fui atacado também, é, também saí ileso, é uma trajetória muito, muito difícil do, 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 do Evangelho. De todas essas dificuldades que o reverendo Garcia Cafumana passou, nunca pensou em desistir? Bem, é, nós... em primeiro lugar, eu fui tropa. Fui tropa na mocidade. Eu fui tropa, fiz o juramento pela pátria. Também ajudou, não é? Sim, pela pátria. E o segundo juramento é do Evangelho, continua, somos soldados de, de, de Cristo até hoje. Então, se aceitamos, é, não aceitamos o bem, também aceitamos até a morte. Por isso, mesmo que muitas vezes já fui batido, muitas vezes fui batido é, pelas autoridades naquela altura, é, mas sempre a frente foi o caminho. Pastor Cafumana. Nunca, nunca pensou não é além das dificuldades além dos seus sonhos nunca pensou em recuar para seguir os seus objetivos como jovem bem em primeiro lugar eu fui trabalhador toda a minha infância né? mesmo com algumas perseguições carnais que a gente viveu antes de entrar na boa nova nós é, era trabalhador e o dia que eu fui chamado, que fui ungido, eu ainda dormi no lugar de serviço. Foi num sábado, me recordo. E, e a empresa dizia que eu tinha que escrever, porque um dia eu podia me arrepender. Uhum. E se eu voltasse atrás, então podia voltar na empresa onde eu funcionava, podia me enquadrar. Mas eu disse que não podia assinar nenhum documento. Porque quando Deus chama, chamou e chamou mesmo. É, com 28 anos de idade que eu iniciei a servir o Senhor, verdadeiramente são muitas dificuldades do evangelho, muito, mas nem com isso a gente é, tomou outra decisão de voltar atrás. Porque a Bíblia nos ensina que aquele que está de pé deve ficar mesmo de pé, que não caia. E nunca tive essa ideia de poder retroceder a não ser ir à frente, a não, mesmo com as barreiras, a frente é o caminho. Muito bem, caro telespectador da TV Boa Nova do programa Bom Deus Podcast. Estou hoje em conversa com o Reverendo Garcia Cafumana, pastor municipal da Igreja Bom Deus no Quilambaquias, ele que também já foi reverendo pastor e foi para Bom Deus na província do Cunene, bem como na Lunda Norte, onde começou o seu ministério pastoral. Na primeira pessoa, o servo de Deus conta da sua trajetória aqui no Evangelho da Boa Nova. Papá Cafumana, é possível um pastor conciliar. Ah, o ministério pastoral com outros a fazer da carne como ser empresário? Bem, eu digo o seguinte é, dentro da escritura sagrada eu vou referir mesmo na carta bíblica, uhum. São Mateus capítulo 19, versículo 29 é, Jesus falou aos seus discípulos, aquele que deixar pai mãe, casa terá a vida interna e receberá cem vezes mais. esse cem vezes mais significa são as bênçãos que Deus dá. E se Deus é que dá essas bênçãos, é possível sim um pastor ser empresário? É possível um pastor ser empresário? É possível. possível empresário. É possível. Porque ainda tem Marco 10 também 29 31 confirma a mesma coisa. As bênçãos são de Deus. Nós também vemos ou na Escritura Sagrada, o Job, não é mais outros. Também era servo de Deus, mas era pessoa também de depois. Porque se um pastor tiver alguma coisa também vai ajudar a própria igreja a crescer. É, pode construir uma igreja, pode fazer uma ação social, tudo isso requer para poder ajudar a própria igreja. É, outros. Antes de ser servo de Deus, já foram empresários. foram empresários. Foram empresários. São muitos que a gente conhece, mas outro através de Deus, o próprio Deus é que abençoa segundo a escritura sagrada. Então eu não acho nenhuma maldade, nenhuma maldade. O problema é misturar o empresariado com o pastorado. pastorado num, Sim. Não coaduna... porque Sim. servir a Deus. E servir o, o dinheiro. Mas, se Deus abençoou, não é nenhum mal que um pastor seja também. Porque vai ajudar a própria igreja ao crescimento. Muito bem. Pastor Cafumana, dói na alma de um pastor quando é transferido de uma paróquia para outra? Bem, em primeiro lugar, eu, eu disse muito bem que eu, eu, na vida carnal, na minha mocidade, eu fui tropa. Uhum. E um tropa não tem preferência. Um tropa está pronto, um tropa ele está, está pronto em qualquer lugar onde for enviado, pronto para poder cumprir a sua missão. Muitas vezes se a pessoa sente na arma é a carne, mas se não, um tropa não pode ter um lugar fixo. Hoje está aqui, amanhã está aqui. As experiências são essas. Eu iniciei no município de Lucapa. Depois fui para a região, naquela altura, a região evangélica do Coango. Eu saí na região evangélica do Coango, fui na província do Cunene. Hein? Saí na província do Cunene, agora estou no Quilambatia. Quer dizer que sabe, é trabalho ministerial. Nesse caso, não doeu no pastor Cafumana? Não. Do Cunene para Luanda? Não. Quase 19 anos? Não, não, até não. Até não, é, o pai em memória, é um grande pai, pai que amou os seus filhos, até hoje nós amamos sempre o nosso pai, pelo tudo quanto ele fez, foi ele que nos educou, nos ensinou. E nós estamos dentro da, da doutrina. Para mim, o Cunene é passado. É passado para, mim, para mim, o Cunene faz parte da história. Eu, a minha atenção agora não está na província do Cunene. A minha atenção está onde Deus me colocou. A minha bênção vem onde Deus me colocou. E onde devo eu mostrar o trabalho é aqui onde Deus me colocou. Cunene ficou por trás. E estamos aqui para dar... O máximo no município do Quilambatiás. Como é que o pastor Garcia Cafumana caracteriza em memória a sua eminência Simão Lutumba, o apóstolo fundador da IFE Bom Deus? Como é que caracteriza um homem de Deus que entregou-se também ao Evangelho, deixando os seus sonhos para trás, para anunciar a boa nova? É, falando da sua eminência, o apóstolo Simão Lutumba, as lágrimas vêm na. Quer dizer que é um sentimento que até agora não, não pode terminar. Isso não vai é nem hoje, nem amanhã. Que foi uma figura que não, não, não tem dimissão. Tem dimissão, conforme eu já disse, que foi um, um pai que amou os seus filhos, que educou os seus filhos. Hoje nós somos Chamado de pastor, de reverendo, de pessoa, graças a ele. Porque nós não éramos ninguém. E através dos seus frutos, hoje nós estamos aqui. Por isso é uma pessoa que nunca pode apagar o nome dele. Nunca poderá. Até os, os futuros, eles saberão quem foi este homem. Por isso, enfim. Muito bem. Não queremos que o pastor Garcia Cafumana... Nem esteja com lágrimas então caro telespectador da TV Boa Nova nós vamos para um curto intervalo nós vamos regressar no, após os comerciais para a segunda parte do Bom Deus Podcast, hoje a conversa é com o Reverendo Garcia Cariongo Cafumana, pastor municipal da Igreja Bom Deus no Quelambaquiaz. Ele que começou o seu ministério pastoral na província da Lunda Norte, no município do Lucapá. Após o intervalo, esta equipa gigante volta para a segunda parte do Bom Deus Podcast. Fique ligado. Estamos de volta para a segunda parte do Bom Deus Podcast Hoje o meu convidado é o reverendo Garcia Cafumana Ex-pastor provincial da IFEBA Bom Deus no Cunene Atualmente serve no município do Quilambaquias Aqui na província de Luanda Papá Cafumana, além de, não é, de servo de Deus Também teve passagem pelo comitê de coros e juventude Onde não é, dirigiu no município da samba, atualmente no município de Luanda, o coral. Papá Cafumana, como é que era a juventude da Boa Nova no princípio do Evangelho, quando chegou aqui em Angola? Bem, é, há muita diferença, anterior e atualmente. Qual não é? é a diferença? A diferença que existe é que naquela altura, todo jovem como ainda éramos poucos, naquela altura mesmo o corista era chamado de pastora porque todo uhum. mundo não tinha vergonha de andar com a Bíblia, a Bíblia. na rua uhum. nós evangelizávamos nos autocarros aqueles uhum. autocarro articulado okay. É, okay. 26 uhum. número 54 53 uhum. nós parávamos no cavalo branco para ir na igreja central Palanca uhum. e nós pregávamos a boa nova sem vergonha Okay. evangelizar homem a homem uhum. naquela altura eu posso dizer que é, era mais unido andávamos a pé não havia meio de transporte então e o amor era mais abundante. era mais abundante em relação atualmente conforme eu vejo é a nossa juventude. Por que, que a juventude atual não, não, não preserva o legado do passado? Bem, eu acho que atualmente estão a meter tudo na modernização. Naquela altura nós não tínhamos WhatsApp, não tínhamos Facebook. É, não, não, não havia isso. Um telefone, nem sonho. Não havia. Então, éramos dedicados. É, é verdade, éramos dedicados. couro que nós dirigíamos, no qual eu era dirigente do coro, as cações, etc. Quer dizer que havia, havia uma entrega muito, muito grande. Atualmente, até os mais velhos já não cantam nos coros. É, é difícil. Naquela altura, até os mais velhos cantavam nos coros. Muitos velhos que a gente via. É, é, Paulo é verdade que naquela altura. O jovem, quando era repreendido, era posto na disciplina? Fazia-se sentir mesmo o castigo? Prefeito, naquela altura, disciplina, aquilo não era brincadeira. Sim. Todo mundo tinha temor. E é disciplina que não era de duas semanas ou de um mês. É a disciplina que pode, é, que pode ser é, oito, um ano. Oh, que era de, sus... de suspensão. Aquilo... Oito anos de suspensão. Não, não. De, perdão, meses meses, meses. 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 Oito anos não. Oito meses. Meses, meses. Meses, seis meses. É, agora é o tempo da graça. Eu digo que agora é o tempo da graça. Porque hum. também aquele tempo mesmo não era fácil. Quando hum. se diz disciplina, era um desprezo. Que ninguém podia dar mão, irmão. Dar a saudação é desprezado, mesmo. Okay. É desprezado mesmo. Enfim, atualmente a graça é outra e rendemos graça, porque afinal de contas também a cadeia não é só de seis meses, mesmo mesmo que for 24 horas na cadeia, é grande coisa, não é? Muito bem. Pastor Cafumana é sabido que também já passou pela província do Cunene, não sente saudade de regressar ao Cunene? É, em primeiro lugar, a pergunta é boa. Eu digo que a saída é do Cunene, eu não fui transferido. Oh, não foi transferido do Cunene para o Clamba, que acho. Hum, Como é que aconteceu isso? É, foi a meu pedido. O seu pedido. A meu pedido. Nós viemos na assembleia do balanço, é o recordo 31 de março de 2022. E na altura do era COVID então no, todas as fronteiras estavam fechadas e eu tinha um médico uhum. que estava a seguir-me por causa da impertação arterial uhum. que muitas vezes me incomoda então vi para Luanda um médico cubano e que não pude ir na República da Namíbia e que esse médico havia medido que eu tinha que vir para Luanda três e três, meses. três e três meses. Então, vi naquela altura questão e também pelo tempo que eu já havia feito no, na província do Cunene. Né? É, eu vi falar pessoalmente, iniciando mesmo com a Sua Eminência, o representante legal Simão, o Tomba Daniel, e a Sua Excelência. Inspetor internacional adjunto, na altura a sua iminência o apóstolo em memória, se encontrava em tratamento médico na República da Suíça. No qual eu pedi que, caso terminar o templo, a contribuição do templo, então, para ver se eu também, pelo tempo e o problema da enfermidade que me incomoda, então, que podia passar para a província de Luanda. E depois desta assembleia, Sua Eminência, no mesmo dia que terminou a assembleia, me chamou no seu gabinete, aqui no Templo Internacional, que encontrou essa preocupação. Se essa preocupação estava ainda em mesa, ou então é eu disse sim, pai, era mesmo assim, conforme eu expliquei. Então foi quando o pai me disse: então, a partir de agora, segundo o seu pedido, então poder ficar em Luanda, por isso eu que... não posso ter saudade é, do, Cunene, do de pensar em Cunene, porque foi o próprio meu pedido que deixou no, a província de Cunene. Cunene. Talvez saudade pelo o trabalho excelente que nós fizemos aí. É, isso não pode, nunca pode nunca posso esquecer um povo maravilhoso que são um povo vulnerável mas que ajudaram muito na edificação desse templo internacional no que tange à a, a contribuição. A contribuição. É nas contribuições onde eu quero tocar, não é? É sabido que nas estatísticas após Luanda, a província do Cunene é a que mais contribuiu para a conclusão do templo internacional. Como é que era trabalhar numa província onde havia seca, mas dinheiro saía? Bem, o pai nos ensinou isso tudo foi o próprio a sua iminência e memória okay. que ele sempre nos instruiu e nós quando víamos nossos encontros do 3G nós tínhamos um encontro trimestral uhum. no qual o pai pedia quem é o servo que que pode mostrar a fé e eu fui um dele que eu dizia papai eu tenho a fé, quando eu voltar na província do Cunene tudo vai acontecer Verdadeiramente é um povo, repito. Aí não era, não tinha era nem beira, nem fábrica, não tem. Mas aquele povo, pela palavra de Deus, realmente obedeceram e fizeram o que fizeram. Por isso, que Deus abençoou aquela província nesta parte por tudo quando eles fizeram para a edificação do nosso templo 3G. Esse grande templo que hoje também to, estou-me uh, usufruir, estamos a usufruir, então é grande orgulho quando eu sento aqui, é, valeu, valeu a pena, não é, todo o empenho que a gente fez para... Parece a conclusão desse templo. Muito bem. Nós temos no, no Evangelho da Boa Nova dois exemplos de dois grandes homens de Deus, o apóstolo em memória e do nosso pai que está ainda entre nós, sua reverência Manuel Dombela, fizeram um bom trabalho no Evangelho da Boa Nova, sempre com a paz de Deus. Como é que podemos caracterizar numa paróquia onde dois servos desentendem-se até o ponto de chegarem em vias de, de, de conflito? Como é que podemos caracterizar isso? Eu acho que é farda de entendimento. É farda de maturidade. É, eu trabalhei também com pastora de juntos. Uhum. E até agora somos amigos. Um grande amigo. Somos grandes, todos que trabalharam comigo, até agora somos ami amigos. Quer dizer que nunca tivemos problema. No trabalho A. Quando é assunto é trabalho A, há. há assunto, mas há entendimento. Nunca tive problema até chegar na direção conforme aquilo que a gente vê. Quer dizer que é uma pouca vergonha, não é? Uma pouca vergonha que a gente vê, mas é farta. Eu digo, repito, que é farta do o entendimento. Como é que é trabalhar com a sua esposa como pastora municipal adjunta? Bem, eu quando estamos junto não é esposa. É colega. É colega. Porque eu compartilho com ela, mesmo na pregação, eu não tenho aquela coisa, porque não, eu, não, eu, eu prego num domingo, ela também prega outro domingo, sucessivamente assim. Uhum. E eu, todos os que eu trabalho com, quando eu trabalhava com outro colega que não fosse minha mulher, é o mesmo direito que ela tem, porque quem me conferiu. É a direção, eu devo respeitar a direção, não é? Que me meteu essa pessoa. Agora, outro sim, que eu posso dizer assim, eu tenho uma grande vantagem. Qual é a vantagem? Isso que nós estamos a explicar aqui, eu nunca. Posso me desentender com a minha esposa. Ok. E mesmo os confusionistas, digo assim, né? Outros criam grupo. Okay. Grupo do titular, grupo do adjunto. Aí já não haverá grupo. Ah, tipo. Mas não pode, vai passar aonde? É minha esposa, Ele não tem caminho. Filho. Então vai me, vai me dizer que o titular fez, o titular falou. Aqui tem uma grande vantagem nessa parte. Hum. É, e eu digo que desde que... É, Iniciar a trabalhar com a minha esposa, mesmo na Mucunene, quando era provincial titular, ela já foi provincial de junta. Okay. É? Viemos junto aqui em Luanda. E é quando eu vi mesmo que o braço do Senhor quer dizer que a província mudou naquela altura. E aqui no Quilamba também não tenho a lamentar, tenho um excelente colega de junta que dá conta de si mesmo. Das suas atribuições. Não elogio como esposa, não. Mas elogio como colega, que Deus me deu. Me ajuda muito o meu ministério. É uma excelente mulher. Aproveito até dar é, um forte abraço. Um beijo no tamanho do mundo. Dona <laughs> Maria Azul Maria, Cafumana. Maria, Eu te Azul, amo Azul. com todo o respeito e pelo aquilo que tem feito por mim. Muito obrigado que continuem assim. Muito bem, estamos na, na reta final do Bom Deus Podcast com o servo de Deus, Reverendo Garcia Cariongo Cafumana, pastor municipal da IFI para Bom Deus no Clambaquiás, ele que é um dos mais um dos convidados do Bom Deus Podcast. Estamos a chegar na reta final. Eu gostaria de saber, por parte do pastor Garcia Cafumana, que me mencionasse cinco pastores que marcaram o seu ministério até hoje. Bem, eu não vou falar atual. Eu vou falar dos anos da minha convertência. Exatamente. No ano da minha convertência, os pastores que me marcaram, é, uhum. já não vou falar das suas eminências, são Dispensa os donos da, da, da Boa Nova. Sim. Eu tenho a dizer: mamãe Reverenda Sungane Liliana. Sungane Liliana, em primeiro lugar. É, foi minha pastora. Uhum. Vou falar do pastor Albano da Silva Albano ah, da Silva Ainda está entre nós Está entre nós E vou falar do Pastor Joaquim Cordeiro Em memória Cordeiro. Que foi um grande Um grande homem para mim Compositávamos junto uhum. Até temos uma canção em comum A caridade nunca falha Pode dar um cheirinho dessa canção A caridade Nunca falha a caridade cumprimenta, a caridade sofredora no ministério do Senhor. Essa é uma é uma canção que nós compartilhamos junto com então esse pastor em memória Joaquim Cordeiro. Se não me engano, parece que estou em três, né? Já três faltam dois. Então, faltam dois. É, também tem o pastor é, também memória o é, pastor é, a, a Pinto Afonso, Pinto Afonso. Eu, também a é memória estou falar estou falar os pastores dos anos 80, anos 80. não estou falar os pastores é, dos anos 90 para frente não, dos 90 para frente <laughs> não, Falta um... para não criar outros, estou a contar os meus pastores e mesmo como também o pastor Fernando Angola, Fernando Angola. e o pastor Jacinto já também sinto. que e muita gente não que, sabe se tivesse que colocar os dos anos 90 para frente bem, 90 para frente se são 5 <laughs> já referiu os 5 não quero ir em detalhe. <laughs> não colocou o teu irmão Alberto Casenda. Bem, eu me admiro muito. Ok. Eu digo, eu falo. Esse é meu ícone, okay. ok. É a minha inspiração. Uhum. Mas eu entrei no ministério através dele, porque eu, eu já citei que foi ele que falou: Se o Kim Bandeiro nos curar, uhum. nós também vamos ser quimbandero". Bandeiro. E não nos curou. Então ele é pastor eu também é o meu eu sou um, um fã número um desse senhora é Alberto. Reverendo Alberto Educação não como irmão não falo no nome de Jesus não como irmão mas é um pastor que me toca muito na na, alma. na minha alma okay. na minha alma por isso que Deus a iluminá-lo para nos abrir mais outros segredos Daqui, do seu conhecimento, muito bem. Estamos na reta final já para terminar o nosso programa. Conselhos finais, papaca fumana, para aqueles que entram agora neste ministério pastoral? Bem, preciso haver coragem. Uhum. É, nós entramos por amor à camisola okay. porque foi um momento muito crítico que nós podíamos abandonar sendo jovem, é, sofremos também algumas perseguições. Uhum. E eu posso dizer que eu mesmo, pessoal, isso no, na comuna do Caixesse Loja, uhum. no município de Chamutemba, eu fui comido pelos ratos. Quer dizer, os ratos uhum. roeram todos os meus pés por causa da miséria, porque muita gente não sabe que também nós é, sofremos neste Evangelho. Não digamos que já acabamos o sofrimento. Até hoje, para quem entra no Evangelho, ainda tem sofrimento. Não importa na cidade, não importa na ardeia, mas tem que ter uma decisão. Tem que ter uma decisão. Dizer que eu. Não é aventura, conforme a gente vê agora, né? Outros entraram por. É, pronto, por desemprego, não há, não há emprego. Então, e outros estão se enquadrando nesse serviço. Se você é aventureiro, eu te aconselho: não vale a pena. Nós abandonamos a empresa. Okay. Muitas imp... Eu saí numa empresa, de serviço, no dia que entrei no ministério. E, naquela altura, se falava em dólar, e nós já ganhávamos dólar. Deixamos dólar para servir, Deus. servir a Deus. Então, por isso, encorajo os nossos, a nossa juventude. Os futuros servos de Deus. É preciso ver o coragem, preciso ter esperança que Deus não esquece ninguém. Já para terminar, mesmo, sente que está a ser bem preservado o legado deixado pelo apóstolo em memória, Simão Lutumba, pela juventude daí foi para com Deus? Sim, sim. É de honrar. Eu quero agradecer a sua iminência, o representante legal, Simão Lutumba, Daniel. Também um excelente pai, por tudo quando ele tem feito em é, do, do Nós, como pastor, e não só um grande testemunho ocular que corre, mesmo é, nós andamos por todas as altérias de Luanda e nós estamos a encontrar testemunho não só apenas para os, os fiéis do bom Deus, mas como daqueles que estão fora. Por isso está a ser bem é, dirigido e é que o nosso país também continue assim. O seu ministério é novo, mas parece que é um ministério que vem já há muito, há, muito há muito tempo. É de tirar chapéu, é de respeitar. Que Deus abençoe muito o nosso Pai, que continua sempre a brilhar conforme está brilhando. brilhar. A quem vai desejar os Feliz Natal? Fique à vontade desses minutos finais. Bem, Feliz Natal para o Quilamba que achou todo, no qual eu sou. E eu, toda a minha oração, todo. É ouro para este povo maravilhoso que Deus os abençoe e que o próximo ano seja um ano mais é, um ano mais excelente. Ultrapassando este ano de 2023. 23. No Clã Baquiácia um slogan: quem tem fé não tem medo. Então é com este slogan que nós colocamos ponto final a mais uma edição do Bom Deus Podcasting. O meu convidado foi o Reverendo Garcia Cariongo Cafumana, Reverendo Pastor Municipal da Igreja Bom Deus no Clã ele que começou a servir. Nos anos 80, na província da Lunda Norte, município do Lucapa, também já passou no Comitê Provincial de Coros e Juventude, já foi pastor provincial da IFEPA Bom Deus no Cunene, atualmente serve em Luanda, passou por aqui. Na próxima edição tem mais, você continua a mandar a sua sugestão de entrevistas, bem como ideias de... Construtividade do nosso programa. Muito obrigado pelo prazer da atenção dispensada. Continuem com as redes sociais da TV Boa Nova. Estamos juntos. Papá Gracia Cafumana, muito obrigado e.